Aqui é o vosso irmão Wilker Cláudio Plano B. E a família, espalhem esse vídeo. Venho por intermédio desse vídeo fazer mais uma atenção aos covardes dos nossos irmãos angolanos residentes em Portugal. Mas, meus irmãos, sinceramente, hoje foi o dia da manifestação em que um grupo de angolanos saiu para apoiar e proteger os seus irmãos doentes da junta médica em Portugal que vão ser deportados para Angola forçadamente, mesmo não estando curados. É? Hoje tinha manifestação. Não se justifica o número de angolanos que apareceram nessa manifestação. Estão nesse momento a residir em Portugal mais de 29 mil angolanos. Portugal suporta a maior comunidade angolana na diáspora. O maior número de angolanos a viver na diáspora vive em Portugal. Como é que numa manifestação em apoio aos irmãos que estão a ser enviados pelo matadouro, hein? São pessoas... Eu estava a ver o vídeo, hein? Da manifestação, de um live, uma miúda falar, uma moça, uma miúda de 16, 17 anos, com um aparelho aqui, tem problema de maxilofacial, com um aparelho aqui na garganta, a dizer que o médico não lhe deu alta. Ela ainda está em tratamento, mas a ministra maluca da Silvia Lutucuda já está a mandar voltar. Como se Angola tivesse condições para tratar os nossos irmãos. Nós sabemos que não há condições aí. E vocês, angolanos, mesmo ali, em vez de fazerem pressão, vossa mentalidade não muda. Vocês já saíram da Angola, hein? Saíram da Angola. Já vivem num país europeu que é Portugal. Mentalidade é sempre essa mesmo do bairro. Vossa vida é mesmo só ficar. Se ligar para ir num café rápido, beber fino, já estão a ir a correr. Vossa mentalidade é mesmo só essa. Saíram de Angola, voltaram, hein? Estão em Portugal. A mentalidade é a mesma no mundo, mesmo a viverem num país da Europa. Vocês não mudam. Não conseguem ajudar os vossos irmãos. A França, onde nem chega perto de números de angolanos a viverem aqui, sai mais angolanos a manifestar em prol dos nossos irmãos que estão a sofrer no nosso país. E vocês, irmãos que estão a sofrer com vocês aí ao vosso lado em Portugal, vocês não conseguem nem sair para manifestar. Vossa vida é só estar nos cafés a beberem. Mentalidade não muda, sempre pancos. Isso é que vão querer dizer que é medo. Portugal é um país democrático. Quantos e quantos já manifestaram em Portugal? Não lhes aconteceu nada. Não vai acontecer nada. Isso, essa coisa de dizer porque é medo, é mentira. Isso é para justificar a vossa covardia, seus covardes. Passam a vida nos cafés. Mas quando se trata de união para ajudar os vossos irmãos, vocês nunca estão lá. Como é? Vossa mentalidade, saíram daí, mas a mentalidade é sempre essa mesma, a mesma mentalidade dos bairros, não sei o quê. Como então? Evoluam, vocês não andam a ver o próprio português, quando algo em Portugal não vai bem, todos eles saem e vão manifestar em prol dos seus irmãos, em prol dos seus direitos. Mas como é que vocês saíram de Angola até agora, nem conseguem dar só, hein? Não conseguem dar as caras para salvar os vossos irmãos que estão a ser enviados para o matador? Aquele aparelho que aquela miúda de 17 anos está a usar, Jandira, é Angola, é quanto? Se tem, custa quanto? São famílias que não têm condições. Onde é que está Manuel Vicente? Foi se tratar no Dubai. Quem está a pagar? É o Estado angolano. E vocês não sentem? Vocês não sentem a dor dos vossos irmãos? Chegaram em Portugal, estão todos relaxados. Vocês têm que tirar exemplo. Vocês têm que tirar exemplo, seus covardes. Vocês têm que tirar exemplo dos nossos irmãos mais velhos que adiantaram na década de 80 foram para Portugal, década de 90 já estavam em Portugal. Hoje em dia voltaram na banda. Voltaram com quê? Saíram ricos de Portugal? Têm palacetes em Angola? Não! O mesmo vai acontecer conosco que estamos aqui. Aqui ninguém sai rico. Nós temos que nos suportar entre nós os angolanos. Porque acima de nós os angolanos não existe mais ninguém.
Se nós não nos ajudarmos entre nós, ninguém mais vai nos ajudar. Epá, sejamos coerentes, pá. Vocês já estão na Europa, seus covardes. Parem lá, tirem lá essas vossas mentalidades do bairro, pá. Parem de beber, pá. E vão lá ajudar os vossos irmãos, pá. Tantas manifestações, o número nem passa de 20, nem chega a 15 às vezes. Isso é uma vergonha, pá. Isso é uma vergonha para nós, os angolanos. Bandos de covardes, pá. Bebam menos, pá. E ajudem mais.